depois vai pagar. Olha o outro aí, ó. Lá embaixo o bicho tá pegando, hein, galera. Será que tem gente? Nossa, o comboio. Nossa, olha esse Astra. Olha, olha isso, galera. Que louco! Evento! Louco ou não tá? É muito carro. A galera começou a ir embora já, ó.
Vai ter muito carro passando ainda. E a galera passa tudo no zigue-zague ali, ó. A gente consegue buscar lá embaixo no zoom. Olha que bacana. E agora o bicho pegou, hein? O bom é estar se formando, né? É. Mas aí todo mundo pegou. É isso mesmo. Quando sair vai ser legal.
semana. Chevette amarelo, tá vindo? Chama, Chevette! É o Passat. Chama no Celta. Ai, segura, filho. Ele tá louco, hein? Galera, esse carro é demais, velho. Você tá maluco?